mais um tutorial de nail art. Desta vez vou mostrar-vos como fazer as spike nails. Elas são muito engraçadas para quem quiser ter um look assim um bocadinho mais gótico. Então, para começar, vamos aplicar uma camada de um verniz escuro. Eu utilizei o Kiko 275. Ele é um preto básico. E agora vou aplicar uma camada de top coat. Vou utilizar este da Essence, que é o gel look, porque ele demora bastante a secar e é isso mesmo que nós queremos. Vou aplicar numa primeira unha. E agora vamos começar a pôr as nossas bolinhas. E agora continuamos a fazer assim uma linha um bocadinho separada, fazemos mais ou menos ao meio da outra. Pronto, uma já está, agora vou fazer nas outras. E pronto, meninas, aqui está o nosso design completo. Elas ficam assim, ficam muito giras.